pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui para fazer mais um artesanato especial. Então, nós já estamos aqui com passarinho, olha. Nós vamos fazer um painel para a igreja, onde nós iremos contar historinha, né? Vai ser um culto para criança, então nós iremos contar historinha do caminho bom e do caminho mau. Então, nós estamos montando um painel. Nós já estamos aqui, ó, com o coelhinho, já está no canal esse coelhinho. E nós, olha quantas florzinhas nós fizemos. Então, é flor pequena, flor grande. Então, hoje, nós vamos passar essas florzinhas para você, que é bem simples, né? Eu creio que aqueles que têm experiência já sabem fazer. E vamos passar também o passarinho. Então, todos os moldes vão estar no nosso canal, tá? Embaixo do vídeo, é só você ir ali que já está. Tá tudo ali. É só clicar onde está escrito o link do molde ali na frente. Você já vai para o blog onde tem os moldes. Olha, gente. Então, nós vamos começar usando um giz pastel oleoso que você vai fazer um contorno na florzinha. Essa flor eu não vou aquecer ela para deixar ela do modo mais, né, mais cheinho, nada. Eu vou fazer ela chapada mesmo, que é dessa forma que nós vamos colocar lá no painel. Nós vamos montar, é tipo um jardim encantado. Então vai ficar muito bonito depois de pronto. Então, olha. Depois que você passou o giz pastel em volta aqui da flor, é só você espalhar com o próprio EVA limpinho, você vai espalhando o giz aqui na flor. Tá? Vamos fazer isso também no miolinho da flor. E no final de tudo isso, nós vamos colocar, né, o painel para você ver como ficou. Vamos colocar também o fantoche, né, que nós vamos fazer uma história com o fantoche sobre o caminho bom, caminho mau. Então, é uma ideia para tua igreja também. Olha, o passarinho já foi feito. Bem facinho, ah, o passarinho, a flor, né, que é bem facinha mesmo. Agora nós vamos montar esse passarinho. Então, nós vamos fazer da mesma forma, ó, a cabecinha, o corpo, que o rabinho dele, as asinhas, o cabelinho. E vamos fazer o quê? Vamos passar um giz pastel, eu costumo passar sempre uma tonalidade mais forte do que o EVA, para poder aparecer, né? Se puser na mesma tonalidade, não vai dar efeito nenhum. Então, nós vamos passar e vamos espalhar esse giz depois. Aqui na barriguinha dele, como é branco, eu vou passar um giz azul bem clarinho. Aqui no cabelinho, olha, eu passei em volta, passei um pouquinho aqui e vou passar um branquinho aqui no meio, para poder dar um ar de que para sair para fora, né? Como se tivesse. Olha. E aqui no bico também é a mesma coisa, vou passar um pouquinho de branco aqui. Agora, nós vamos para a montagem dele. Então, nós vamos pegar aqui
a cabecinha dele e nós vamos cortar o molde vazado. Vamos colocar em cima aqui da cabeça. E vamos usar, olha, uma canetinha preta. Eu vou usar tinta permanente, mas pode ser usada qualquer tipo de caneta. Então, você coloca bem certinho e vamos riscar. Agora a gente dá uma arrumadinha. Então, aqui nós temos o rostinho dele. Eu vou usar também aqui giz pastel para poder dar uma corada no rostinho dele. Agora nós vamos fazer a montagem no nosso passarinho. Agora vamos começar a montar. Em primeiro lugar, nós vamos montar a barriguinha dele. Vamos colar também o rabinho. Os pezinhos. Colar a cabeça, né? Vou passar aqui que fica mais fácil. Cabecinha. Vamos colar o bico. Tá vendo? Ele é bem simples mesmo. Aqui na asinha você vai passar um pouquinho de cola do lado. E vai colar aqui no cantinho, ó. A outra asinha. A coisinha mais linda, gente. Para colocar ele assim numa árvore, fica lindo. E aqui o cabelinho, ó. A coisa mais fofa que tá ficando. Agora eu vou vir aqui, olha, com um pouquinho de tinta PVA, tinta para artesanato, e vou dar uma iluminada aqui nos olhinhos dele. Tá? Então. Aqui nós terminamos nosso artesanato. Se você gostou, você compartilhe nas suas redes sociais, tá bom? Dá uma mãozinha aí pra gente. Então, não esquece de se inscrever no nosso canal. Gente, comenta. Fala mesmo o que você, né? Tá no seu coração, tá bom? Um beijão pra todo mundo. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe a cada um e até o próximo, se Deus assim nos permitir. Tchau!